Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Bora. Difícil aqui contra a BB nas quartas de final, né? Eles vêm com uma proposta de sair no contra-ataque, ficar marcando meia quadra, esperando o nosso erro. Acho que a gente soube conduzir bem o jogo, porém não fizemos os gols, né? Acabou saindo meu gol no final, com uma jogada ali de goleiro linha, em que eles foram surpreendidos, não estavam esperando e conseguimos concretizar o jogo, a vitória em 1-0, né? E agora a gente já começa a pensar na volta das quartas de final da Liga Nacional, né, contra o Joinville. Um jogo quente lá, um jogo muito disputado. Duas equipes aí consideradas para chegar na final, né, candidatas ao título. Temos que esperar todo tipo de dificuldade aqui. Começamos a preparação hoje, né, passando por esse jogo. Todo mundo jogou, todo mundo se movimentou. Temos que dar ritmo, né, dar ritmo na galera, aproximar o que for, né, tentar aproximar do máximo da realidade do jogo de sábado, que vai ser muito difícil, mas a gente espera a casa cheia, a casa lotada, e que a gente possa competir no nosso melhor nível e sair com a classificação.